Ai, mais um dia nessa fábrica, eu já não aguento mais essa fábrica, cara. Eu já fico fazendo ronda o dia todo aqui e eu precisava encontrar alguma maneira de arrumar um novo emprego, né? Pelo amor de Deus, nossa senhora, essa fábrica é abandonada aqui, por mais que seja um dinheirinho legal, me dá um pouco de medo pra ser sincero, né? Olha esses cartazes, que coisa bizarra, né? Sem contar que não tem mais nenhum trabalhador além de mim e nada funciona direito, as luzes são meio apagadas, né? Então eu preciso encontrar um novo trabalho. Não é nem por causa do lugar ser tão abandonado assim, mas é bem ruim mesmo. Aí o Hank fica bem ali, galera. Vê se esse bicho não dá medo. Olha que coisa bizarra. Eu, hein? Credo. Tá, vamos então aqui pra esquerda pra ver se tem alguma coisa pra cá. Eu ouvi alguma coisa. Tá, depois eu passo ali e vejo. Nada aqui no túnel, né? Eu ouvi de novo alguma coisa. Cara, parece que era um... Parece que alguém tava me chamando. Sim, sabe? Quando alguém tá te chamando. Nada aqui. Tá, aparentemente tá tudo nos conformes. Não tem o que lá, né? Essa fábrica aqui é abandonada. Ué, cadê o Hug? O Hug tava... Ah, não, cara. Justo, a única coisa que tem que ficar aqui... Eu perdi. Hug! Ah, eu preciso colocar de volta no lugar. Ai, nada aqui, ó. Eu, hein? Eu ouvi uma risada. Nada aqui, nada no banheiro. Volta. Ah, volta. Alguém tá falando comigo. Volta. Ai, cara, eu tenho que sair dessa fábrica. Eu tenho que sair da fábrica. Eu ouvi alguma coisa. O Reg subiu volta. E tem volta. Como assim? Volta. Quem tá falando comigo? Por que tentei aqui? Foi você, Hug? Hug? Ele tá ali, gente, ele tá ali. Não, não vou sair, não vou sair, não. Não vou, não vou, não vou. Não, caraca, aquele bicho esquisito. Socorro, eu sou uma criança, eu tô preso. Uma criança? Eu tô preso. Hug, olha! Não, você tá! Não, não dura nada bem! Hug, passa, volta pro seu lugar! Garotinho. Não! Volta pro seu lugar! Que mané garotinho que é? Eu sou um cara que trabalha aqui! Eu acho que não passa aqui nessa porta, não é possível! Ai, ai! Você sabe que eu fico em qualquer lugar, não é mesmo? Pra onde ele foi, Rui? Galera, o Hug tá se mexendo e tá falando comigo! Olha pra porta! Que porta? Fica olhando pra porta, fica olhando pra porta, da frente ali! Tô olhando. Ai! Pra trás! Sai! E aí, garoto? Não, sai! Com a porta na minha cara? Isso, na tua cara! Não quero falar com você! Que tu quer? Que tu quer comigo? Sai! Cara, olha assim, o boneco tá falando comigo. Tá, eu acho que eu preciso... Sai, bicho ruim! Chega! Cadê? Para de correr, segurança. Tá chato demais, sabia? E o que você quer comigo? Me diz logo. Eu só quero conversar com você. Você ainda promete. Quer correndo de mim. Jura de dedinho que você quer conversar comigo. Não demora, não. Relaxa, no máximo. Eu sei que eu boto as pomas arranhadas, tá ligado? Mas não se preocupa, não. É, como é que é? Cadê você, Vanessa? Eu tô aqui. Oi, meu querido garotinho. Me conheço gafanhoto. Tudo bom com você? É gafanhoto? Não, não. Eu me conheço gafanhoto, sabe? É e tem uma arma, tem medo de usar, hein? Eu consigo te morder se você quiser, mas não, se não, quiser... Não, claro, tá bom, mas... vamos conversar, hein? Conversar, hein? Conversar. Ok? Tá bom, pode falar. Não, mas desse jeito assim, não. Desse jeito assim a gente não vai conversar. Não, brincadeirinha. Desse jeito aí, não vai conversar, não. Não vai ter jeito. Você parece uma criancinha, sabia? Como assim, criança? É porque eu sou baixinho, não, né? Não é porque você é do tamanho de um adulto. Mas você tem 3 metros. Você tem medo de mim, cara. É lógico! Você já se olhou no espelho? Uma criança não tem medo de mim, sabia? Ah, é porque elas acham que você é fofinho e do bem. Pra falar o que você quer. Não, você que queria conversar comigo. Você que queria. Eu queria, assim, sabe? Meio que... Eu tô ficando sozinho, sabe? Ué, cadê seu pai e sua mãe? Sei lá, você tem pai e mãe? A Mong Long Less, ela não tá mais aqui na fábrica. Ah, e você tá sozinho? E meio que todo mundo, e só ficou eu aqui. E você precisa de alguém pra ficar com você, é isso. Sim, preciso de uma companhia, sabe? E claro, eu queria ver se você quer ser minha companhia. Ah, e qual é a vantagem que eu ganho nisso? Eu consigo pegar qualquer coisa nessa altura pra você. Claro que eu tenho 1,5 metros de altura, né? Fora meus braços que são gigantes. Não, mas peraí. Você tá... Ah, mas...
Você quer que eu faça? Nada, né? Não tem como eu ficar aqui pra Mas sempre. eu quero ficar brincar comigo, sabe? Só um pouquinho. Podemos brincar, é claro. Lógico que a gente vai brincar, mas... Só um pouquinho, não vou fazer mal contigo. Olha, a gente pode brincar. Ou se você quiser, claro. Não, sem mal. Não, sem arranhar. Mas olha aqui, meu querido gafanhoto. Ah, diga. O que você faz no seu dia a dia aqui na fábrica aqui? Porque eu vejo você andando algumas vezes aqui, claro, e... É que eu sou um segurança e cuido dessa fábrica, né? Eu tenho que cuidar das coisas tudo conforme. Tipo, por exemplo, se você sumir... Vem cá. Se você sumir... eu tenho que dar conta de trazer você de volta, senão eu vou ter que pagar o dinheiro, entendeu? Ah, isso é bem fácil. O que tem aqui? Era pra ter alguma coisa aqui, não era? Não tem nada aí, não. Tem certeza? Eu juro que tinha alguma coisa aqui, era pra ter... Ô, garoto, vem cá rapidinho, vem cá, sabe aqui. Eu queria testar um negócio contigo. O quê? Vem cá, fica aqui, ó. Fica bem aqui em cima. Aqui, ó. Aqui em cima? Isso, tô bem aqui. Ó. Não, bem aqui onde que eu tô aqui, ó. Bem onde que aqui, eu tô aqui. Aqui? Isso, exatamente. Eu queria testar, meio que todo mundo se afaste de mim com um negocinho. O quê? Ele tá aqui, ó. Ai! Ai, eu não tô me sentindo muito bem, ô Hank. O que você que fez comigo? Isso aí funcionou bem que eu queria. Agora você virou um gol. Virou eu! Como assim virou você? Eu não Mas essa você. Pessoa eu conheço de algum lugar. Não é pra você. Ai, que isso? Pessoa, não. Por que eu tô não com era um bigode? Você virar dessa pessoa, não. Porque eu tenho virou um chapéu. Errada. Como assim? Não quero que você... Fica longe de mim! Como assim fica longe de você? Fica longe! Não, essa não vou ficar longe de você. Essa pessoa me abandonou de mim. Quem não te abandonou? É essa pessoa que você é. Ele é o quê? Seu, Hank? Eu sou o segurança. Ele é meu pai. Seu pai? Eu me transformei em seu pai? Exatamente. Tá louco? Exatamente. Ah, você não, é impossível. Eu não sou seu pai, não. Não quero, fica longe de mim. Eu tô com uma vontade de... Você me abandonou. De... Eu tô muito triste. Filho, com isso. Vem cá agora. Não quero. Vai embora. Vem logo. Estou falando com você. Não quero. Vai embora. Vem logo. Eu falei que não. Vou dar um jeito de enganar. Sai. Eu virei esse bicho bizarro. E eu pensei, sai daqui. Sai. Sai daqui, papai. Vou fingir que sou o pai dele pra ele pensar aqui. Não, papai. Pra me deixar em paz. Ele virou meu papai. Vem não, cá, não. Filho. Eu preciso conversar com você. Filhão. Filhão. Você acha que tem mais poderes que eu, mas não acha. Eu sei que você se esconde nas sombras, mas não é por muito tempo. Filho, você vai ficar de castigo. Eu vou chamar sua mãe. Cadê minha mamãe? Oh, não era pra ser isso. Se eu chamar sua mãe, vai ser pior. Não é de outra cor, não o meu pai. Não! Ele é mais forte que eu. Sai! Você vai desobedecer seu pai. Eu não vou desobedecer, meu papai. Tá bom? Não se mexa, filhão. Tá bom, não vou desobedecer, meu papai. Eu quero saber o seguinte, filho, o que você anda fazendo durante esse tempo que eu fiquei fora? Eu tô ficando muito tempo sozinho e devorando várias criancinhas. É mesmo, você devora muitas criancinhas, mas por que, filho, você devora as crianças? Porque a mamãe falou que eu preciso devorar várias crianças pra poder viver aqui na Popular Time. As crianças são do bem, filho, você não tem que devorar as crianças. Mas foi a mamãe, a ordem da mamãe, eu tenho que obedecer, a ordem da você mamãe. Você obedece sua mãe ou seu pai? Minha mamãe. O seu pai é mais forte que ela, filho. Acho que é a minha mãe. Você tem certeza? Meu papai é mãe. Bom, filho. Você vai parar de devorar as crianças, não é mesmo? Tá bom, vou devorar. Vou parar de devorar. A partir de agora você pode chamar de Daddy, Mommy, Legs, ok? Daddy, long Legs, tá bom, papai. Isso, filho. Agora eu quero que você volte para o seu círculo e fique lá quietinho e nunca mais mexa com uma criança. Que se acontecer isso, você vai ver. Vai se ver comigo, ok? Vai ficar de castigo. Tá bom, papai. Vai lá. E não se preocupe, filho. Eu nunca mais vou te abandonar. Eu vou ficar aqui pra sempre com você. Não vai ficar mais sozinho, ok? Vou estar aqui parado. Lembrando que são abraços carinhosos pra cuidar das crianças, tá? Nada de apertar e usar esses dentes seu aí. Tá bom, papai. Gostando do meu bigode? Eu tô obedecendo. Ah, seu bigode? Aham. Pronto, gostei do seu bigode. Não é coisa não. Você gostou? Gostei do seu bigode. Deixa crescer igual o meu, filho. Vai ficar parecido com ele. Eu acho que eu não vou ter bigode, papai. Tem sim, filho. Você vai ter. Confira. Eu tenho muito pelo. Você? Eu sei, mas é... Mas dá um jeito do seu bigode, filho. Pode deixar. Bom, tá agora bom, eu preciso papai, cuidar papai. Das coisas aqui enquanto eu estive longe, tá? Preciso falar com a tua mãe sobre algumas coisas. Tchau. Oi, cara. Deu certo. Eu fingi ser o pai dele. Ele acreditou.
Agora eu acho que eu posso... Mas, peraí, eu virei esse bicho esquisito? Só que eu não sei como destransformar disso. Eu preciso arrumar um jeito de desvirar. Depois eu preciso falar com o Hug pra ver se tem algum jeito de desvirar disso, né? Porque eu quero ter minha vida normal de humano. Eu não quero ser esse bicho esquisito aqui pra sempre. Esse bicho nojento, essa aranha que é azul peluda. Eu preciso encontrar um jeito de sair daqui e desvirar esse...